A gente que o João Fitness Beat reagiu o segundo trailer de Minions 2, A Origem de Gru. É um novo filme da franquia Meu Mobile Favorito e a sequência do spin-off do Meu Mobile Favorito, Minions, de 2015. Vamos ver. Foi oficial Minions falando em português, falando boa noite. Que o Minion tá dançando com o Ike Ball, mas Cyrus. Eu já vi o pôster do Tubarão. Aí o pôster do Tubarão. Cuidado, Bruno! Este ano. Esse vai ser o fim de tudo. Vocês gostam de bater nos coitados dos Minions. Coitado do Minion. Minions aprendendo a ser piloto. Queria fazer o cocô. O Otto caiu no deserto. Macaco? Olha o cosplay de Kill Bill. Transformou um dragão. Coelhinho Minion, que fofo. Uma cabra. Uma galinha. Realmente fazia referência a animais mitológicos da zoodíaco chinês. Minion se passa na China? Legal. Macaco, cobra. Nossa, Minions 2, Auristi Gru. Em junho, nos cinemas. Cast do trailer. Cara, muito bom, enfim, gostei. Então, espero que vocês tenham gostado, se inscreva no canal. Então, isso, falou, tchau.